chegamos hoje aqui ao Mercado das Brunheiras, em Vila Nova de Mil Fontes. Agora vamos embora. Está aí muitos carros, como podem ver. Grande afluência. São 8:30 da manhã. De sábado. Vamos ali a entrada daquele lado. É isso mesmo que eu vou fazer. Alô! Ó, Dani Zudo! Só doces. Só doces. A secção de roupas. Vamos lá. Calhou, passou por cá, já estão rápidos, olha. Do outro lado não vale a pena. Já não vale a pena. Ou vamos comer do outro lado. Não. Seguimos. Vamos para o lado de lá. Vamos para barato, ali. Vamos para ali, não vamos assim para a volta para aquela. Vamos para aquela primeiro, se calhar. Para aquela e depois damos a volta para o outro lado. Ó, a secção de perfumes. Ditos originais. É. Vamos à parte das ferragens. Partes das ferragens, facas, correntes. Bombas, tudo um pouco, lancinhos, carregadores, moldores.
queijos típicos. Aí bom queijinho, amigo. Um queijinho de Évora. Queijo de ovelha, queijo de cabra. Vamos depois lá comprar um queijinho. À vinda para trás, vamos experimentar comprar um queijito de Évora. Ainda é cedo, ainda estão ainda a desapacotar as coisas. Olha, olha, a música. A música é que não é muito boa. É muito boa. Vamos tentar passar mais rápido por causa da música. Esta música não é muito agradável para o YouTube. Vamos acelerar que isto. Vai contar as regras. Mais roupa. Só ainda está. O mercado está grande. O mercado está grande. Confinamento. Vamos com o pessoal. Ainda mais. Tem as quadras. Roupas.
Parte dos animais vivos. Temos aqui mais. Lina, vamos, Lina. Está para ali. Está torta. Temos aqui vários modelos. Temos que falar mais alto para apanhar. Isto não é um. Aquilo, veja lá. Não é nada para mim. Os frutos secos. Vai ver aqui uma lista de frutos secos. Licor de ameixa, licor de ameixa, partes móveis, depois tem aí muitos animais, plantações. Mais coisas aqui.
Não? Queres um? É? Não me apetece. Mas porque não me apetece? Vamos lá buscar aí. O pão com linguiça.3,5€. Tá, obrigado. Obrigado. Leva lá, tio. Queijinhos? Sim, senhor. Quanto queijinho querem? Quanto é para fazer os queijinhos? Pronto, ok. Não há problema. Para dois, quatro, cinco. Vai um saquinho. Vai ser um saquinho, sim. E também tem de cabra, que também é muito bom. Qual é o preço? É o mesmo preço. Está bem? É. Ok. Então pode ser também um saquinho. Sim, senhor. Para com um saquinho. Pode ir aí no seu saquinho? Sim, pode. Paga lá, queijinho. Ah, isso é pão? Então, é pão, é. Ah, tá é para é com linguiça, por acaso. É, vai logo. Já vai um lanchinho quase. Já vai um lanchinho quase. Só falta a vida. Isso mesmo. 10 a 20 só. Ah, ele é. Ele é que é igual a meu dinheiro. Aí está, muito obrigado. Tá, obrigado. Tá, obrigado, o resto bom dia. Tá. Obrigado. Artes verdes. O que temos aqui da região? Está quase. Saber que não, o pai do Richard podia pedir-me, não é? Já o ligo, o sou David, o David também. Quer um churro, Kevin?
Quer um churro ou não? Não. Não queres um churro? Não. Ah, já está de comida. Está bem, mas para comer agora? Não queres? Não. Vamos ter que levar. Continuar a ver agora aqui a parte dos alvidares. Plástico. Estás. Então, pois estamos aqui, como estava a dizer, no Mercado das Brunheiras, em Vila Nova de Mil Fontes, que se realiza quando, Kevin? Na segunda e quarta, sábado e casamento. Era correto, é isso mesmo. Vamos continuar a andar. Vamos para a reta final, está quase a terminar. Quase a terminar. Isto é do mercado. Vamos continuar. Coisas a mala e viver da escola. Só vi no outro dia. Quer dizer, eu fui lá, não fui por perguntar nada. Oi, música. Já temos que acelerar a velocidade, que isto com a música não pode ser nada. Acelerar isto. Já passou. É que se salva da minha escolha. Tem que ter as malas. I'll be running.
parte aqui. A borda de água. Comprei aqui a borda de água. Comprei aqui a borda de água. Bom dia, queria aqui a borda de água. Estava lá que é bom. Dois e meio. Tá, obrigado. Bom dia. Mesinhas, depois benzeduras, estamos a terminar. Acabar onde começamos a filmagem, ao pé do sinal das banheiras. Para fazer aquilo vai dar um bom taberneiro para o vídeo. E está bom, e terminamos por aqui. E obrigado por assistir ao nosso vídeo e continuem a visualizar os próximos vídeos que irão seguir-se. Ora, e temos aqui o que compramos no mercado. A borda d'água, os queijos e o pão com linguiça. A borda d'água. E vem aqui o plantar, os signos, oráculo, enfim, já há 93 anos que é feito. E os nossos queijinhos, e o nosso pão com linguiça, como estão a ver, vamos ver que é que, como é que está lá dentro, se tem muito ou pouco, estão a ver como é que é o interior, até parece que está bem abastecido. Ok, e pronto. Era só isso para complementar as nossas compras.